Salve galera, beleza? Bom dia. São 7 horas e 11 minutos agora. 24 graus a temperatura. Hoje é sábado, dia 2 de dezembro de 2023. Foi-se o ano pros quiabo. Derradeiro mês de luta no ano de 2023. Saí agora há pouco aqui do posto Reforço 6 aqui em Messias. Eu terminei de carregar na quinta-feira. Fiquei para sexta-feira ali, né? Tive que esperar os documentos. Mudaram o sistema do. Mudaram o sistema de documentação lá na empresa lá, eles estão se adaptando, daí atrasou os documentos. E eu fiquei no posto até agora de manhã ali pra esperar os documentos e falei com o plantão, não me responderam até agora. E eu resolvi tocar o barco, né? Daí eu vou emitir os documentos ali em São Miguel dos Campos ali. Tô com as notas aqui, só falta o CTE, né? Então, eu achei que eles iam me mandar. Na verdade, eu achei que já tinham enviado. Eu achei que eles já tinham enviado ontem, né? Que eu conversei com o pessoal da emissão, eles só confirmaram os documentos para mim. Mas não me enviaram e falaram que eu ia pegar no posto. Aí eu acordei agora de manhã ali, fui abastecer e pedi os documentos ali no caixa do posto ali. Não, eles não tinham enviado ainda. Daí eu pego lá em São Miguel dos Campos lá. É que eu não vou esperar até 8 horas aqui, né? Ficar até 8 horas ali esperando. Já esperei até agora de manhã, achando que eu ia abastecer e pegar os documentos e sair tranquilo. No fim, ainda não tinham enviado ainda. A gente carregou para São Paulo. Lá perto do. A gente vai se carregar lá perto de Itaquera, lá. Pela Jacupêssego. Lá em São Paulo, lá, a gente vai pegar a Jacupêssego. Mas tá longe ainda, só para vocês saberem para onde a gente tá indo. Posso espirrar? Dá licença, eu vou espirrar um pouquinho. Eu contei, deu 6 espirros. 6! 6 espirros, você tá doido. Aí, como eu fiquei, carreguei na quinta-feira. Fiquei pra sair ontem, no caso. Aí ontem de manhã o meu amigo Ariston, que mora aqui em Maceió, foi lá de manhã lá. E eu precisava ir lá na feirinha, lá em Pajuçara lá. Fui lá comprar uma lembrancinha pra minha neta. Pra minha netinha. Pedi uma. Como ela mora lá em Santa Catarina, bem pertinho da praia lá. Aí um dia que a gente tinha vindo aqui, a gente tinha comprado uma canga, né, pra minha filha. Aí a minha netinha viu a canga agora e queria uma canga e tinha que ser daqui de Maceió. Só porque a da mãe dela é de Maceió, né? Queria uma canga de Maceió também. Olha que bonita essa imagem. Aí eu tinha que ir lá na feirinha, lá em Pajuçara, lá, e daí o Ariston me levou lá, a gente tomou café, passeamos um pouco lá, conversamos bastante, almoçamos, daí ele me trouxe de volta ali. Aí eu vim pro posto ontem à tarde. Mas daí como a hora que eu cheguei no posto ali já era 4 e pouco, até eu abastecer já ia dar 5h30 da tarde. Ah, deixa pra sair amanhã cedo, né? Sai amanhã cedo aí, tá tranquilo.
No fim, ainda não havia mandado, emitido o documento. Um abraço pro Ariston ali. Obrigado pela carona que ele deu lá. Pelo almoço ali, pela companhia ali. Um abraço para ele e para a família toda lá. E um abraço para a galera toda aí de Maceió ali, né? Maceió, Rio Largo, Messias, Pilar, toda essa região aí. Tenho um amigo meu aqui de Maceió, o José Floriano, ele sempre comenta ali. Ele passou por uma cirurgia esses dias aí. Uma cirurgia de bariátrica, que eles falam, redução do estômago, né? E graças ao Criador tá se recuperando bem. Um abraço para ele ali. Todo o pessoal aí. Meu amigo Silvio, lá de Marechal Deodoro, a gente ia pescar. Ele até mandou mensagem para mim lá, falando, perguntando quando que eu ia sair, né? Se eu ia carregar até sexta-feira. Mas uma hora dessa dá certo de nós ir pescar. Ali pesca, disque, né? Eu acho que nós vamos pegar chuva. De madrugada caiu uma chuvinha, tava um calor danado, deu uma refrescada boa. Eita, que maravilha! Um abraço pra galera ali do posto Reforço ali. A galera que atende a gente sempre muito bem ali. Todo o pessoal ali. Dia 2, galerinha, faltam 29 dias para dizer hasta la vista, baby, pro ano de 2023. As coisas estão se afunilando, né? Os tempos estão tudo meio. Tempos estão tudo meio estranho, né? Tempos estranhos, né? Estamos vivendo tempos estranhos. Hoje o que é certo, hoje em dia o que é certo está sendo taxado como errado e o que é errado está sendo taxado como certo. Aí isso aí é tudo profético, né? Quem conhece um pouco das escrituras sabe que isso aí é tudo profético. É só o Criador para ter misericórdia de nós mesmo, porque tá. Resumindo, né? Tempos estranhos. É a BR-101, sentido sul. A gente está no estado de Alagoas, né? Para quem não conhece, não sabe, não acompanha direto aí. Estamos no estado de Alagoas aí. Outro dia um rapaz perguntou nos comentários ali, né? Perguntou meu nome, né? É verdade, né? Dificilmente eu falo meu nome nos vídeos aí. A impressão que dá é que quem assiste o canal, né? Que já tem bastante gente que assiste de longa data, todo mundo já sabe meu nome, né? Mas só que eu esqueço que sempre tem pessoas novas chegando no canal, né? Então você que tá chegando agora ou chegou recentemente e não sabe ainda aí, aqui é o QR Amendoim. Meu nome é Darcy. Darcy Martins, é nóis. É nóis, Queiroz. Trabalha aí com equipamento aí 30 metros, né?
cavalinho aí, um Scania R450. Parece um automóvel para dirigir. Você tá doido? Olha como a imagem já ficou bem cinzentona. É sinal de chuva. Nossa, mas você tá andando bem no 30 metros, coisa e coisa. É, a gente tá carregado com isopor. É bandejinha de isopor e copo plástico aí, então a carga é leve, né? Então. Sobe do jeito que desce, sobe, do jeito que sobe, desce, vai que vai. Uma, duas, três. Pronto, ah, pode ficar quieto agora. Aracaju a 260 quilômetros. Tá tendo aquele desvio ali, né? Em São Miguel dos Campos. Ainda. A impressão é que vai chover logo logo. Deixa eu fazer uma pausa aqui só para ver uma coisa aqui no celular aqui. Tirei o celular do suporte ali um pouquinho para dar uma olhada. Acho que tava embaçado. Eu acho que tava embaçada a lente da câmera, porque ou foi é só impressão minha, não sei se mudou alguma coisa a imagem aí ou não. Esse desvio, né, que tem ali São Miguel dos Campos, que a gente tem, daí tem que passar ali por, tem que passar por Marechal Deodoro ali, né? Esse desvio a gente perde, né, entre aspas, aí mais de uma hora, né, uma hora e pouco a mais de viagem. Por causa desse desvio ali. Tem esse trechinho aqui de pista simples, né? Daí já começa a pista dupla de novo, esse pedacinho que a gente pegou ali atrás. Daí já começa a pista dupla de novo. Daí a gente vai até o lugar lá onde tem que fazer o desvio lá, pista dupla. Aí pega a pista simples até Marechal, de Marechal até sair de novo na 180,
Na 101 é pista dupla, né? Sai, passa por Marechal, sai para 101 de novo, sai lá em São Miguel dos Campos. Pessoal todo preocupado ali, né? O Maceió ali, né? Falou assim, ô, Maceió tá afundando. Não é Maceió toda não, galera. É um bairro que tem ali, uma região ali, onde tinha a fábrica da Braskem ali. Ali que tá. O terreno tá cedendo, né? Em muitos lugares ali, né? Não é Maceió inteira não. Ixi, se fosse Maceió inteira. Já tinham. Tem muito prédio ali, né? Muito. Somente na orla ali. Tem muito, muito prédio ali. Já tinha que ter. Como diz o outro, né? A Defesa Civil já tinha que ter agido se fosse Maceió inteiro. Mas não é, não. É só um bairro ali. Tem a opção de sair, né, de pegar o desvio aqui por sair sentido Arapiraca aqui também, né? Mas só que aqui por Arapiraca é bem mais longe. Por isso que o pessoal vai ali por Marechal Deodoro ali. Ó, caindo uns pinguinhos aqui, ó. Aqui, ó, sair da direita aqui, vai sentido Arapiraca aí, pega a BR-316. Thank you.
Vamos ver se vai dar. Vamos ver se vai dar pra. Pra minha esposa viajar comigo nessa viagem próxima agora, né? Tomara que dê certo. Tem que chegar. Chegar em Curitiba ali. O mais perto possível dela sair, né? Vai pegar férias, né? Entre aspas, lá do curso e do estágio. Pra poder. Não é pra poder, né? E daí ela vai poder fazer uma viagem, né? Mas tem que dar certinho, tem que chegar meio em cima do laço lá. Nem muito. Não posso chegar antes. Não posso, posso chegar antes, mas pouquinho só antes dela sair. E não posso chegar depois. Chegar depois daí já atrapalha daí, né? Que daí diminui os dias de licença dela lá de folga, digamos assim. E já voltamos, hein, galera? Fala, galera, estamos de volta. É, a hora que eu parei de gravar lá, eu tava saindo, né? Logo, logo depois eu saí da 101, aliás, e peguei o desvio pra Marechal Deodoro. E aqui eu tô saindo do desvio e tô chegando na 101 de novo aqui. Eu parei de gravar ali. Eu ia reiniciar a gravação logo, mas aí eu fui olhar o celular, tava com a bateria meio fraca, daí eu deixei carregando um pouquinho. Carregou ali, deu uma carguinha nos 40% ali. Então estamos reiniciando aquele vídeo para encerrar aqui. Reiniciando para encerrar. Estamos chegando em São Miguel dos Campos aqui daqui a pouco. O dia que a gente veio, a gente gravou sentido contrário, né? Passando São Miguel pegando o desvio aqui depois para Marechal Deodoro. E hoje já estamos saindo do desvio que vem ali de Barra de São Miguel, vem de Marechal Deodoro, Barra de São Miguel. Sentido BR-101 aqui, acabamos de sair na 101 aqui, ó, sentido sul. São Miguel dos Campos está logo aí na frente aí. São 8h40 agora. Vou terminar de gravar aqui para poder editar o vídeo aí, o primeiro vídeo. Um dia eu pulei essa lombada. Também a placa aí em cima da lombada, né? Puta, sacanagem. Quando eu vi, fez. Falei, eita, chega dó. Chega dói. Aqui, nesse trechinho aqui, pega um trecho de pista simples até chegar em São Miguel ali. São Miguel dos Campos, a 5 quilômetros de Teotônio Vilela, Quaraquaquá, Aracaju, três patinhos na lagoa, não é dois, é três patinhos na lagoa, 222 quilômetros. Finalizar para nós poder editar esse vídeo, para nós postar, que vocês já, nessas alturas vocês já estão se perguntando, será que o menino encarregou? Será que não carregou?
que aconteceu? Pois é. A gente carregou e ficou o dia inteiro lá ontem. E saiu agora de manhã. Eu vou fazer uma parada ali agora em São Miguel dos Campos. Parar ali no posto para imprimir o CTE. Conhecimento, né, de transporte. E imprimir o MDF, um documento auxiliar. E coisa e coisa ali, ó, São Miguel. Não sei se dá pra vocês verem. Tá meio turva a imagem, mas é por causa do tempo, né? Nubladão aí. Olha as lombadinhas aqui nessa descida. Tem que descer de Buenas. Já virou novela mexicana esses trechos de desvio em São Miguel aqui. Já virou novela mexicana, não acaba nunca. Deixa eu ver se carregou mesmo o celular. Tô dizendo que carregou, às vezes nem carregou. Carregou sim, 40% mesmo. 40% mesmo. Mindy, você já gravou aí, Mindy? Eu sei, mas como eu quero concluir esse vídeo de reinício, né? Esse vídeo aí, voltando pro sul, sudeste, sul, em consequência. Então, tô gravando aqui para poder editar o vídeo. Acabaram de mandar mensagem ali dizendo que já me enviar os documentos. Agora sim eu posso parar tranquilo ali no posto, sem precisar ficar esperando o documento que acabaram de enviar para mim. Paro no posto ali e imprimo. Mas não é esse aqui o desvio, galera, que eu tô falando que é novela mexicana. Esse também é um dos trechos que é novela, que não termina nunca essa duplicação aqui também. Mas o pior é ali em cima, ali, né, onde eu saí do desvio que sai de Marechal Deodoro ali, Barra de São Miguel, pra sair na 101. É esse trecho ali. Desse trecho ali na 101, né, continuando na 101, sentido contrário aí.
pra frente ali que já virou novela. Aqui pelo menos passa, né? Lá não tem jeito, lá tem que desviar. Se aqui não tivesse passando, o pessoal tinha que estar desviando lá por Arapiraca. Ponte sobre o rio São Miguel. Perimetrô Urbano de São Miguel dos Campos. Perimetrô Urbano. Francês. Perimetrô ou Urbano. Eu fiz uma pausa para espirrar. Pausa para o espirro. Tinha uma lombada ali, vocês viram? Eu não vi. Eu achei que era uma mancha no asfalto. Sulera, amendoim, Sulera, Sulera, que São Paulo tá longe. A vantagem é que não tem agenda, né? Né? Que tal? Não tem agenda. Então, tá tranquilo? Tá favorável. Tá tranquilo? Tá favorável. Ouvindo a música do Bob Sinclair, ficou música chiclete agora na cabeça. World Hold On. World Hold On. Sei que vocês gostam que eu cante, mas não vou cantar. Por que não parou nesse posto aqui, Minduim? Eu vou parar no outro lá. Que o outro ali é mais espaçoso, apesar de ser na contramão, apesar de ser do outro lado, é mais espaçoso ali e tem um café gostoso aqui. Tomar um cafezinho. Tomar um cafezinho? Tomar um cadinho de café? Se liga aí que eu vou atravessar a pista.
Aqui não tem, não tem. Eu paro no acostamento, daí não consigo atravessar, então eu paro aqui. Encostar aqui sim, mas mais amena, mais amena, mais amena, mais amena. Miguel, se você for sair, você vai ter que dar. Você vai ter que sair de fasta. Sair de fasta. Ah, do mesmo jeito eu aqui, ó. Que eu for sair, eu vou ter que sair de fasta. Então é isso, galera. Outra vez eu já gravei esse pedaço aqui. Gravei ali Luziápolis, né? Acho que é isso. Eu tô com a camisa lá do Havaí, ó. Vou pro Havaí. Então, beleza. Tudo de bom? O Eterno abençoe. Até o próximo vídeo. Daqui a pouco. Aí na frente.